Objetivo no campo, vamos lá. Inimigo no objetivo, vamos lá. Que balaço! Do céu, o cara não sai da biblioteca, viado. Olha isso. Vank amigo online. Pera aí. Ah, tomar no seu cu. Perigo. Encontre, mate. Infelizmente não. Nossa, que bala! Ai, pra lá, que merda! Vamos matar as patas. Vante inimigo acima! Clã ruim é mais baluda ainda, não tem como não. Se não vê, ninguém tá me atrapalhando mais. Ah, essa porra dessa barra. Esse barraco é meu.